Com o carro preso, tá? Você tem que sentar, ajeitar o banco, conforme os pedais ali embaixo, tá? Você pode ajeitar ali na frente, alongando sua perna aqui, já tá ajeitado para você. Mesma coisa com o veículo, coloca o cinto de segurança, senão ele não liga, tá? Vê se também a fachada tá rachada ali. Foi? Isso, aí você só solta para ele encaixar aqui, tá bom? A sua mão tem que estar nesse ângulo mais ou menos, tá bom? Aí você vai fazer, você vai ligar o veículo, tá? Só que como é uma maquininha, deixa eu preparar para você também. Antes de ligar, verificaremos que o freio de mão está acionado. Puxa o freio de mão. E que a alavanca de marchas encontra-se no ponto morto. Vê se está em ponto morto. De um lado para o outro. Isso, é ponto morto. Igual o carro de verdade. Viu isso? Agora você vai na chave e liga o carro. Ligou? Vamos ver aqui então. Deu. Partida. Você tem que forçar um pouquinho com o carro de verdade. Já está ligado, agora você pisa na embreagem até o final, põe em primeira marcha para a sua perna e para frente. Agora você já sabe, o freio de mão está acionado, a mãozinha ali. Solta, solta o pé da embreagem e acelera ao mesmo tempo, bem devagar. Acelera um pouco mais, tá? Já está saindo. Tá vendo? Só não vou aumentar muito o som para não te incomodar. Acelera um pouco mais e tira o pé da embreagem. Acelera um pouquinho mais, mais um pouco. Observe que nos aproximamos a uma rotatória. Segunda marcha. Embreagem, reduz a velocidade e incorpore-se a ela pela direita. Eu sei que eu falei junto com ela, agora você vai ver que vai ter uma rotatória sempre direita e esquerda, tá? Você vai ver a rotatória aparecendo e você vai fazer o controle dela. Placa de preferencial aqui, então dá uma olhadinha aqui, lembra do carro? Olha pra frente e vai, você vai sair à direita, tá? Vai te avisar agora aqui. Agora, viu? Deixa a rotatória. Viu? Não perca de vista os demais veículos. Thank you.